Cara, beleza, aqui é o Vinícius e o Sérgio com mais um vídeo. Da gente vai tipo gravar uma partida de agachia só. Na primeira partida do canal. Vou ver a coisa que eu já estou rodando. Nossa, eu tô gravando um vídeo, você viu que estilo que eu tô. Muito bom, vai aqui, sim. Vai aqui. Vai aqui, só vem aqui. Tô bugado hoje. Hoje eu não tô conseguindo gravar direito. Vai vir aqui, ó. Aqui. Já vou fazer pote, ó. E peguei muita. Eu tô de Lumberjack da Shifire aqui, ó. Essa venta. Assim já tá bom de bote. Vai. Agora só pra lá pra baixo. O server vai estar na descrição, então vai estar aqui na tela, tá? Quem tem preguiça de... Aqui, ó. Aqui do lado, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Vou deixar ela aqui, aqui. Já tem um cara aqui, ó. Ah, porque eu fico lá de chão. Já coloquei fogo, né? Oh, tá ficando. Então, foi esse vídeo.